Primeiro livro de Samuel, capítulo 15. Leremos dos versos de 1 até o verso 24. Primeiro Samuel 15, de 1 a 24. Diz assim a palavra do Senhor: Disse Samuel a Saul: Enviou-me o Senhor a ungir-te rei sobre o seu povo, sobre Israel. Atenta, pois, agora às palavras do Senhor. Assim diz o Senhor dos Exércitos: Castigarei Amaleque pelo que fez a Israel, ter se oposto a Israel no caminho, quando este subia do Egito. Vai, pois, agora e fere a Amaleque e destrói totalmente a tudo que tiver, e nada lhe poupes. Porém, matarás homem e mulher, meninos e crianças de peito, bois e ovelhas, camelos e jumentos. Saul convocou o povo e os contou em Telaim: 200 mil homens de pé e 10 mil homens de Judá. Chegando, pois, Saul à cidade de Amaleque, pôs emboscadas no vale, e disse aos queneus: Ide-vos, retirai-vos e saí do meio dos amalequitas, para que eu vos não destrua juntamente com eles, porque usastes de misericórdia para com todos os filhos de Israel quando subiram do Egito. Assim os queneus se retiraram do meio dos amalequitas. Então feriu Saul os amalequitas desde Avilá até chegar a Sur, que está defronte do Egito. Tomou vivo a Agag, rei dos amalequitas, porém a todo o povo destruiu a fio de espada. E Saul e o povo pouparam Agag, e o melhor das ovelhas e dos bois, e os animais gordos, e os cordeiros, e o melhor que havia, e não os quiseram destruir totalmente, porém toda coisa vil e desprezível destruíram. Então veio a palavra do Senhor a Samuel, dizendo: Arrependo-me de haver constituído Saul rei, porquanto deixou de me seguir e não executou as minhas palavras. Então Samuel se contristou e toda a noite clamou ao Senhor. Madrugou Samuel para encontrar a Saul pela manhã, e anunciou-se a aquele: Já chegou Saul ao Carmelo, e eis que levantou para si um monumento, e dando volta, passou e desceu a Gilgal. Veio, pois, Samuel a Saul, e este lhe disse: Bendito sejas tu do Senhor, executei as palavras do Senhor. Então disse Samuel: Que balido, pois, de ovelhas é este nos meus ouvidos, e o mugido de bois que ouço? Respondeu Saul: De Amaleque os trouxeram, porque o povo poupou o melhor das ovelhas e dos bois para o sacrificar ao Senhor teu Deus. O resto, porém, destruímos totalmente. Então disse Samuel a Saul: Espera, te declararei o que o Senhor me disse essa noite. Respondeu-lhe Saul: Fala. Prosseguiu Samuel: Porventura, sendo tu pequeno aos teus olhos, não foste por cabeça das tribos de Israel, e não te ungiu o Senhor rei sobre ele? Enviou-te o Senhor a este caminho e disse: Vai e destrói totalmente esses pecadores, os amalequitas, e peleja contra eles até exterminá-los. Por que, pois, não atentastes à voz do Senhor, mas te lançaste ao despojo e fizeste o que era mal aos olhos do Senhor? Então disse Saul a Samuel: Pelo contrário, dei ouvidos à voz do Senhor e segui o caminho pelo qual o Senhor me enviou e me trouxe a Agag, rei de Amaleque, e os amalequitas, e os destruí totalmente. Mas o povo tomou do despojo ovelhas e bois, o melhor do designado à destruição, para oferecer ao Senhor teu Deus em Gilgal. Porém Samuel disse: Tem porventura o Senhor tanto prazer em holocaustos e sacrifícios, quanto em que se obedeça a sua palavra? Eis que o obedecer é melhor do que o sacrificar, e o atender melhor do que a gordura de carneiros, porque a rebelião é como o pecado de feitiçaria, e a obstinação é como a idolatria e culto a ídolos do lar. Visto que rejeitaste a palavra do Senhor, ele também te rejeitou a ti para que não sejas rei. Então disse Saul a Samuel: Pequei, pois transgredi o mandamento do Senhor e as tuas palavras, porque temi o povo e dei ouvidos à sua voz. O tema da mensagem dessa noite é: qual voz ouvimos? Qual voz temos ouvido?
Pepe Rodrigues era um dos maiores ladrões de banco do oeste dos Estados Unidos. Ele que vivia na fronteira do México com os Estados Unidos, sendo um mexicano, e constantemente então ele ultrapassava a fronteira do México, entrava no Texas para roubar bancos e depois ele voltava com o dinheiro para o México. E os Texas Rangers, né, os guardas texanos, eles estavam atrás do Pepe Rodrigues. Era um dos homens mais procurados no oeste dos Estados Unidos. Até que certa feita eles armaram uma emboscada para ele em uma taberna mexicana e eles conseguiram pegar o Pepe Rodrigues. Eles então, que quando o prendem, eles estão naquela taberna. Contudo, o Pepe Rodrigues não falava inglês. Tampouco os guardas texanos falavam espanhol. Então eles começam a usar o barman para poder traduzir o interrogatório que eles começam a fazer com o Pepe. Então eles dizem: dize-nos onde está o dinheiro, onde você escondeu o dinheiro. Caso contrário, nós vamos matá-lo aqui mesmo. E o barman, então, tremendo de medo, ele começa a traduzir para o Pepe, dizendo o que eles haviam dito. E o Pepe, então, naquele mesmo momento, ele, ouvindo isso, ele imediatamente começa a explicar em espanhol para o barman onde estava o dinheiro. Ele diz: vocês podem sair daqui e ir até a Praça Central. Na Praça Central, então, na direção oeste, vocês podem contar 17 pedras. Quando chegarem na 17ª pedra, vocês vão encontrar um monte de pedras e o dinheiro está ali debaixo, enterrado. O barman, então, se dirige aos guardas e ele diz, em um inglês ruim: Pepe, um homem muito bravo, ele disse que vocês são um grupo de porcos e que ele não tem medo de morrer. Podem atirar. Vão em frente. Que vozes estamos ouvindo e em quem confiamos? Há muitas vozes que não são confiáveis. A pergunta que talvez nós tenhamos que nos fazer nessa noite é: que voz nós estamos ouvindo? De Deus ou das circunstâncias que podem nos favorecer? A voz do mundo que nos tenta com seus prazeres, a voz que quer inflar o nosso ego. Esse texto fala de vozes. Há alguns versículos aqui que tem como por chave a palavra kol, voz no hebraico. Algumas delas não traduzidas no português, como por exemplo no versículo 1. Versículo 1, esse texto trata de Saul como rei em Israel, e no versículo 1, Samuel já se dirige a Saul dizendo: o Senhor me enviou para ungir-te rei sobre o povo, atenta, pois, para ouvir a voz das palavras do Senhor. Literalmente no hebraico está escrito isso: atenta, pois agora, a voz das palavras do Senhor. Literalmente, Deus então diz: ouça a minha voz, dê ouvidos à minha voz. E é disso que se trata. 1 Samuel capítulo 15. A quem Saul vai ouvir? E Deus então ele dá a ordem, e a ordem é muito clara a Saul. Deus diz para destruir todas as coisas, nada deveria ser deixado. Nós não devemos tentar entender esse tipo de guerra. Uma coisa apenas sabemos, que quando o dia do juízo vem, ninguém é poupado, grandes ou pequenos, e isso também acontecerá no dia do Senhor. Quando a gente olha para os amalequitas, eles tinham uma conta antiga sendo considerada. Veja que Deus não faz nada de forma injusta. Quando o povo de Israel está às portas de Jericó para entrar na terra prometida, a medida do pecado daquele povo já havia ultrapassado o limite. De modo que quando Israel entra na terra prometida, o juízo de Deus chega sobre aquelas nações, sobre aqueles povos que eram maus. Nesse momento, o juízo de Deus seria chegado sobre os amalequitas. Desde os dias do Êxodo, eles foram traiçoeiros com o povo de Deus, e Deus ainda não os havia destruído. Contudo, eles continuaram no caminho do mal, indo de mal a pior, até que transbordou.
Amalequita quer dizer pecador. Naquele contexto, muitos quando falavam, você é um amalequita, eles estavam querendo dizer exatamente isso, você é um pecador, era sinal de devassidão. Então Saul tem uma ordem da parte do Senhor que tudo deveria ser destruído, nenhuma exceção, não poupe nada. A ordem de Deus é lançada de forma contundente, precisa, sem dúvidas, sem brechas para desentendimento. Então Saul reúne o povo, e veja que ele reúne 200 mil homens a pé, diz o texto bíblico, 200 mil homens a pé e 10 mil homens de Judá, diz o verso de número 4. Nós estamos falando de um exército gigantesco. Ele não tinha por que desobedecer ao Senhor. Um grande exército, então ele fere os amalequitas. Há uma grande vitória. Contudo, o que acontece? Diz o verso 7, feriu Saul os amalequitas desde Avilá. Entretanto, verso 8, tomou vivo a Agag, rei dos amalequitas. E diz o verso 9, Saul e o povo, o exército, pouparam Agag e o melhor das ovelhas e dos bois. Ele poupa tudo que não era desprezível aos seus olhos. O final diz, tudo que era vil e desprezível, eles destruíram. Tudo que não era desprezível aos seus olhos, eles não destroem. Uma desobediência direta a Deus, totalmente oposta ao que Deus diz no verso 3. Não poupe nada. Entretanto, Saul não está preocupado com o que Deus diz. No verso 3, Deus faz algumas divisões, ele diz, não poupe do maior ao menor, falando de homens, e de animais, ele separa animais de produção e animais de carga, não poupe. Agora, quando Saul vai relatar sobre os animais e sobre as pessoas, ele não está falando do maior ao menor, ele poupa Agag, o rei, e ele poupa o melhor dos animais, aquilo que lhe seria útil, aquilo que seria bom para ele. Por que talvez poupar Agag? Por que não matar Agag ali naquele momento? O propósito de Saul era para que ele pudesse humilhar Agag, para que ele pudesse se exaltar. Não é porque ele era mais misericordioso do que Deus, mas porque Agag era um troféu a ser exposto. Por onde ele passasse, então ele podia expor Agag como seu troféu, para o seu engrandecimento, para se exaltar. E por que o melhor dos animais? Ele diz para Samuel que é para sacrificar ao Senhor. Ele tenta redimir o seu erro. Não, ele poupa os animais, porque isso era lucrativo para ele, porque isso traria benefício para ele e para o povo. Porque ao dar o churrasco para o exército, ele então ficaria muito bem aos olhos daquele exército. Ele era um populista, ele era alguém que queria ser visto, que queria estar acima, que queria ser engrandecido. Ele não destrói, ele desobedece ao Senhor, ele não dá ouvidos à voz de Deus. Entretanto, isso ofende ao Senhor. O verso 11 diz, veio a palavra do Senhor a Samuel, e o verso 11, arrependo-me de haver constituído Saul rei, porquanto deixou de me seguir e não executou as minhas palavras. Arrependo-me de ter tornado Saul rei. Lembre-se, querido, todas as vezes que vermos algumas palavras difíceis nas Escrituras, nós precisamos entender o seu contexto. Deus não erra. Deus não errou ao levantar Saul como rei. Algumas pessoas dizem que o povo escolheu Saul e Deus escolheu Davi. Não é verdade. Deus escolheu Saul e Deus escolheu Davi. Entretanto, Saul é o mau exemplo para Israel. E Deus permite isso para que o povo pudesse
a olhar para esse mau exemplo e não segui-lo. O arrependeu-se aqui não é porque ele errou ou porque ele falou, poxa vida, não deveria ter feito isso. A palavra hebraica, naham, quer dizer um profundo pesar de Deus. Isso é um antropopatismo, atribuir a Deus um sentimento humano para que a gente possa compreender, é uma linguagem de acomodação, é algo que nós possamos, para que nós possamos entender como que Deus age para conosco. Deus olha para o pecado de Saul e aquilo o agride profundamente. Deus não fica inerte, queridos, frente ao nosso pecado e à nossa rebeldia. Isso agride a santidade de Deus. Isso ofende a santidade de Deus. Deus é ofendido diante do pecado de Saul, porque Saul, ele quer se colocar no lugar de Deus. Ele tinha coisas mais importantes a fazer do que obedecer à palavra do Senhor. Enquanto ele está em rebeldia, ele continua na sua rebeldia, e veja o verso 12. Enquanto Samuel está buscando a face do Senhor, diz que Saul chegou ao Carmelo, e eis que levantou para si um monumento. Saul está ocupado demais levantando um monumento para si. Vejam Agag, o meu troféu. Vejam como eu sou um grande líder que dou um churrasco muito bom para vocês, o melhor da carne, da picanha gorda. E olhem o monumento que eu estou levantando, porque eu sou grandioso, eu sou o maior, eu venho primeiro, eu estou acima de tudo. Ele quer apenas se engrandecer, ele quer colocar-se no lugar de Deus. Deus diz, e ele faz aquilo que ele quer. Ele não quer obedecer a Deus. E uma vida de desobediência ao Senhor leva à rejeição da parte do Senhor. Quando rejeitamos a Deus, Deus nos rejeita. Samuel chega até Saul. Quando Samuel chega, verso 13, Saul se dirige a Samuel, um populista. Ele diz: bendito sejas tu do Senhor, executei as palavras do Senhor. Olha, fiz. O que o Senhor mandou, eu fiz. Exatamente o que ele não fez. Deus disse para ele não poupar, ele poupou. E ele diz, não, eu executei a palavra do Senhor. O grande problema de muitos líderes é achar que a vontade dele é a vontade de Deus. Muitos querem ser mais misericordiosos, mais bondosos, mais populares. Querer a aprovação do povo. Mas não é isso que o texto nos ensina. Antes importa obedecer a Deus do que a homens. Antes importa temer a Deus do que temer a homens. Mas Deus vê, Deus ouve. E agora nós temos uma outra voz no texto. Samuel se dirige a Saul e diz, verso 14, que balido aqui no hebraico é kol, voz. Que voz de ovelhas é esta nos meus ouvidos? E mugido aqui no hebraico é kol, voz. E que voz de bois que ouço? Que voz desses animais é essa que eu estou ouvindo? Verso 1, ouça a voz das palavras de Deus. E agora nós temos a voz dos animais. Saul deveria ter ouvido a voz de Deus, ao invés de ouvir a voz dos animais, ao invés de dar ouvidos às circunstâncias que pudessem ser, trazer benefícios para ele. Quando ele vê tudo aquilo, quando ele ouve tudo aquilo, ele não dá ouvidos à palavra de Deus, antes ele se importa com aquilo que vai trazer benefícios materiais para ele, aquilo que vai engrandecê-lo. Ele não se importa
com a vontade de Deus. Ele se importa com o seu conforto, com a sua vontade. Que voz é essa? E veja, queridos, como que Deus trabalha. O profeta, ele simplesmente poderia já ter trazido uma palavra de condenação, mas não é isso que acontece. Ele pergunta primeiro: que voz é essa? Porque Deus primeiro dá oportunidade de arrependimento. Deus é gracioso. Da mesma maneira, quando Deus pergunta a Adão: onde estás? E quando ele pergunta: comeste do fruto que eu disse para não comer? Samuel já sabia, Deus já sabia, mas Deus sempre nos dá a oportunidade de arrependimento, de voltarmos para Ele com todo o nosso coração. Saul responde: eles são de Amaleque. O povo poupou o melhor das ovelhas e dos bois para sacrificar ao Senhor teu Deus. O resto, porém, destruímos totalmente. Eles fizeram isso, o povo poupou, a culpa é deles, eu não tenho nada a ver com isso. Veja o que diz o verso 9: Saul e o povo pouparam Agag e o melhor das ovelhas e dos bois. Saul diz: o povo poupou. Ele era o líder, ele era o principal responsável, mas ele age como Adão na queda. A mulher que tu me deste, ela que é o problema. E então agora ele tenta minimizar a sua desobediência, ele diz: mas veja, esses animais que foram poupados são para sacrificar ao Senhor teu Deus, Samuel. Veja, o que eu fiz aqui, eu fiz, vai ser benefício para mim e benefício para você. Eu estou rindo, mas eu vou te fazer rir. A gente vai dividir um negócio aqui. E um plano aparentemente piedoso. Vamos sacrificar ao Senhor. Mas qual parte do não poupar ninguém Saul não entendeu? Saul manipula, ele inventa, ele mente. Uma história de desobediência, de rebeldia. Como uma criança que, quando você pega ela no pulo, né? Ela comeu chocolate quando não devia, e ela está toda suja de chocolate, e aí você diz: quem comeu o chocolate? E aí a criança diz: o cachorro. Não fui eu. Conta-se o caso de uma pequena igreja dos Estados Unidos, e em uma cidade, essa igreja tradicional, ela abriu ao lado dela uma fábrica de cerveja, e o pastor, ele não poupava ataques àquela fábrica de cerveja nas suas pregações. Contudo, passa um tempo e aquela fábrica, por razões pouco esclarecidas, ela resolve fazer uma doação à igreja. E chega um cheque daquela fábrica no valor de $150 mil para a igreja. E a igreja precisava muito desse dinheiro. E os membros mais ortodoxos, eles unânimes dizendo: de maneira alguma, receber essa quantia seria um suborno satânico. Não podemos aceitar. Passados os primeiros dias, eles começam a analisar, eles começam a ver o dinheiro, o que as instalações da igreja, como elas poderiam melhorar. E então eles se reúnem, depois de muita discussão, uma proposta foi aceita, e registrou o seguinte no livro de Atas: por maioria de votos, resolveu-se aceitar a doação de $150 mil, feita pela cervejaria, na firme convicção de que o diabo ficará furioso quando souber que seu dinheiro vai ser usado para a glória de Deus. É como eu já vi um determinado pastor na televisão, foi questionado, falou: pastor, pode jogar na loteria? Ele diz: não,
Ele fala, mas e se ganhar na loteria? Deve dar o dízimo na igreja? Ele fala, meu irmão, se você já errou jogando, você não vai errar duas vezes deixando de dar o dízimo. Não é verdade? Saul é desse tipo. Ele quer manipular para o mal, para aquilo que lhe traz benefício, para aquilo que possa ser bom para ele. Ele tenta manipular Samuel também. Verso 17, então Samuel responde e diz, da parte do Senhor, sendo tu pequeno, você está querendo se fazer grande, Saul, você está querendo se colocar como alguém grande, mas quem é que te colocou nessa posição? Sendo tu pequeno, aos teus olhos, não foste por cabeça das tribos de Israel, o Senhor não foi quem te colocou e quem te ungiu rei. Você é quem foi ungido, você é quem é o cabeça sobre o povo. É Deus quem te estabelece, é Deus quem te mantém ou não, e você está tentando se manter pelo caminho errado, na desobediência, na manipulação, no pecado, porque não atentaste à voz do Senhor, porque não ouviste a voz do Senhor. E veja o verso 20, Saul diz, pelo contrário, eu dei ouvidos à voz do Senhor e segui o caminho pelo qual ele me enviou. Saul continua mantendo a sua posição, ele mente, ele diz, eu dei ouvidos à voz do Senhor. Ele fez o certo, ele foi até misericordioso. Os animais serão mortos, Samuel. Não é que eu poupei, eles vão morrer, só que eles vão morrer em sacrifício ao Senhor. E qual o problema em trazer Agag? Ele continua tentando justificar o seu pecado. Quantas vezes fazemos isso, queridos? Quantas vezes tentamos racionalizar, justificar, esconder, manipular o nosso pecado? Mas isso traz morte. Nós temos os versículos profundos, belos demais, versos 22 e 23. Porém Samuel disse, tem porventura o Senhor tanto prazer em holocaustos e sacrifícios, quanto em que se obedeça à sua palavra? Eis que o obedecer é melhor do que o sacrificar, e o atender melhor do que a gordura de carneiros, porque a rebelião é como o pecado de feitiçaria, e a obstinação é como a idolatria e culto a ídolos do lar. Rituais são nada diante da desobediência. Não importa se eu frequento a escola dominical semanalmente, não importa se mensalmente eu dou o meu dízimo, pouco importa se eu estou em todas as programações das sociedades internas. Tudo isso não tem valor se eu não sou obediente à palavra de Deus. Deus não se agrada de ritos. Deus não se agrada do exterior. Deus se agrada do coração obediente a Ele. A obediência é requerida. Em uma pesquisa nos Estados Unidos, durante um período de 12 meses, algo que não deve ser muito diferente daqui, e lembrando que nas pesquisas as pessoas mentem, de modo que o percentual pode ser bem maior, 60% dos funcionários já disseram estar doentes quando não estavam para não ir trabalhar, 60% levaram objetos da empresa para uso particular em casa, 80% baixaram músicas ilegalmente, 70% quebraram o limite de velocidade conscientemente, 30% tiveram algum tipo de relação extraconjugal, 70% dos estudantes tiveram algum tipo de envolvimento com trapaça acadêmica, 1 em cada 3 consumiu algum tipo de conteúdo pornográfico. Desobediência. Desobediência. Eu não sei qual tipo de desobediência você teve ou tem tido. Todos nós, tantas vezes, somos rebeldes e pecamos contra o Senhor. O ponto aqui é, desista disso.
desista de tentar justificar, de tentar se manter, porque o que vemos em Saul é alguém que tentou se manter no seu pecado até o fim, e por causa disso ele foi rejeitado. Verso 23 diz: visto que rejeitaste a palavra do Senhor, ele também te rejeitou a ti, para que não sejas rei. E o texto termina de forma terrível. Saul, no verso 24, ele reconhece agora e ele diz: pequei, transgredi o mandamento do Senhor e as tuas palavras, porque temi o povo e dei ouvidos à sua voz. Saul não dá ouvidos à voz de Deus, ele dá ouvidos à voz do povo. Saul não teme a Deus, ele teme o povo. E por isso ele é removido da sua posição, da sua influência, do seu poder. Esse é o resultado do pecado: destruição, desastre. Ele não ouve a Deus, ele não teme a Deus, ele teme o povo. Ele sempre está ouvindo outras vozes. Conta essa história de um político. E um determinado casal conhecido vai até o seu gabinete para poder falar da sua crise conjugal, e ele recebe o marido, e o marido então começa a relatar dos problemas do casamento, dizendo que a culpa de tudo é da sua esposa. E ao final aquele político olha para aquele marido e diz: é verdade, você tem razão. Aquele marido vai embora, a esposa vem, também amiga dele, e ela começa a relatar tudo dos problemas do casamento e falando que a culpa era do marido. E aí aquele político, ao final, ele responde: é verdade, você tem razão. A sua secretária, então, ela estava presente, ela chega para ele, questiona e fala: mas como que você ouve o marido e diz que ele tem razão, ouve a esposa e diz que ela tem razão, sendo que os dois falaram coisas totalmente opostas? Isso está errado. O político responde para aquela secretária e diz: é verdade, você tem razão. Nós não podemos ser assim, queridos. Nós precisamos dar ouvidos à voz de Deus, de mais nada. Nós precisamos estar atentos à voz de Deus e de mais nada. Nós devemos temer a Deus e mais ninguém. Deuteronômio capítulo 25, verso 17 e 18, é dito sobre Amaleque: esse povo que é destruído, lembra-te do que te fez Amaleque no caminho, quando saías do Egito, como te veio ao encontro no caminho e te atacou na retaguarda, todos os desfalecidos que iam após ti, quando estavas abatido e fatigado, e não temeu a Deus. Amaleque não temeu a Deus, e Saul também não temeu a Deus, ele temeu o povo. Ele não ouviu a Deus, ele ouviu a voz do povo. E por causa disso, verso 35, nós temos: nunca mais viu Samuel a Saul até o dia da sua morte, porém tinha pena de Saul. O Senhor se arrependeu de haver constituído Saul rei sobre Israel. O pecado vai gerar destruição, rejeição. Uma família nos Estados Unidos, ela começou a criar um pet que a princípio era muito pequenininho, muito bonitinho, e alguns anos depois aquele pet já tinha mais de 30 quilos e media 2,5 metros. Era uma cobra, uma piton. E aquela cobra chamada Sally, alguns anos depois, ela mata o seu dono, ela o asfixiou até a morte. Ninguém sabe o motivo. Da mesma forma é o pecado. Muitas vezes ele começa pequeno e até bonitinho, mas quando nós cultivamos isso, isso vai trazer morte. A pergunta que temos que nos fazer nessa noite é: a quem temos ouvido?
Tememos a quem? Deus vê, Deus ouve. Desista de qualquer tentativa de justificar seus erros. Que possamos verdadeiramente voltar os nossos ouvidos para o Senhor, queridos. Vivemos tempos, dias maus, dias onde tantas vezes tentamos justificar, racionalizar, onde a palavra de Deus é deixada de lado. Não, queridos, ainda que tenhamos que perder todas as coisas, que o desejo do nosso coração seja nos mantermos fiéis, obedientes à voz da palavra do Senhor, para honrá-lo, para glorificá-lo. Isaías capítulo 1, verso 18. Palavra do Senhor para mim e para você nessa noite. Eu não sei qual é o seu pecado, mas o Senhor te chama ao arrependimento. É dito: vinde, pois, e arrazoemos, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve, ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a lã. Se quiserdes e me ouvirdes, comereis o melhor dessa terra. Mas se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorados à espada, porque a boca do Senhor o disse. Curva sua cabeça, feche seus olhos. Para que nós pudéssemos ser perdoados, o Senhor Jesus morreu na cruz do Calvário. Ele pagou um alto preço. Para que nós pudéssemos ouvir a voz de Deus, nos achegar diante do trono da graça, a fim de receber da misericórdia de Deus, a fim de sermos perdoados, queridos. Confesse ao Senhor o seu pecado, abandone qualquer tipo de rebeldia contra o Senhor, volte-se para a palavra de Deus, para se alimentar na palavra de Deus, para dar ouvidos à voz de Deus, para andar em obediência ao Senhor. Não é tarde demais. O Senhor fala ao seu coração, porque Ele ama, porque Ele deseja que nós nos voltemos para Ele. Vamos orar. Santo Deus, tem misericórdia de nós, ó Pai. Tantas vezes agimos como Saul. Tantas vezes insistimos em justificar os nossos erros, em tomar decisões para agradar a outros, em agir para o nosso próprio bem. Não permita, Senhor, que vivamos uma vida de aparência, quando na intimidade nós não temos comunhão contigo. Que não seja nas palavras dos nossos lábios apenas que dizemos que obedecemos ao Senhor, quando no nosso quarto o nosso coração está completamente distante de ti, em rebeldia. O obedecer é melhor do que o sacrificar. Perdoa-nos, Senhor. Que possamos ser obedientes à Tua voz, sensíveis à Tua palavra, para cumpri-la, para obedecê-la. Perdoa-nos, Senhor, por tantas vezes pecarmos, desprezarmos, ó Deus, a Tua lei. Levanta homens e mulheres nessa noite, nesse lugar, que não temam nada nesse mundo a não ser o Senhor. Que amem a Ti acima de todas as coisas. Desperta-nos, ó Deus, para uma vida que glorifica o Teu nome. E livra-nos de todo o mal. Em nome de Jesus. Amém.